Boa noite. Em nome do Ministério da Infraestrutura, sejam bem-vindos a esta parte do evento Via Viva 2022, seminário socioambiental e infraestrutura de transportes. Este ano com o tema Na Rota ESG, oportunidades para o setor de infraestrutura de transporte. Nesse momento da sexta edição do Via Viva, o Ministério da Infraestrutura tem a satisfação de iniciar os trabalhos do Prêmio Via Viva, que busca reconhecer as empresas e concessionárias melhor avaliadas no Índice de Desempenho Ambiental, IDA, realizado pelas agências reguladoras vinculadas ao Ministério da Infraestrutura. Este momento do Prêmio Via Viva contará com representantes dos concessionários, das agências reguladoras e do Ministério da Infraestrutura. Serão premiados os três primeiros colocados em cada categoria, totalizando 22 vencedores. Para tanto, agradecemos a presença de todos e agradecemos especialmente a todos aqueles que estão nos acompanhando pelo YouTube, que, por questões diversas, não puderam estar aqui, mas sintam-se parte deste evento. Para darmos início aos trabalhos da premiação, convidamos a senhora Larissa Amorim, subsecretária de Sustentabilidade do Ministério da Infraestrutura. Boa noite, gente. Tudo bem? Bem-vindos. Satisfação demais estar aqui presencialmente fazendo esse evento com vocês. Depois de 2 anos, né, de pandemia, eventos virtuais. Ano passado a gente fez as entregas dos prêmios de forma simbólica. Então, fico muito contente de estar aqui pela minha terceira edição. O Via Viva tem 6 edições, eu estou com 3 já na bagagem. E estou muito contente que a gente pôde fazer aqui no auditório, pôde recepcioná-los aqui. Então, sejam bem-vindos e vamos começar. Eu já vou pedir desculpa antecipado. A gente está com a ausência de alguns secretários que estão em reunião com a equipe de transição. Então, pode ser que a gente tenha aí algum furo na programação, porque eles não estão conseguindo descer. Mas a gente vai acomodar todo mundo e todo mundo vai receber os prêmios da melhor forma possível. O prêmio Via Viva, quando a gente pensou nele, foi justamente para trazer visibilidade ao IDA. Lá em 2019, quando a Subsecretaria de Sustentabilidade começou a atuar aqui no Ministério, nós tivemos um trabalho extenso para que todos os modos, todas as agências tivessem o IDA. O IDA começou lá na ANTAQ, já tem 12 anos, né, Uirá? Quase 12 anos. A gente está, inclusive, em processo de revisão dos critérios, porque a gente tem que aperfeiçoar. E a ideia foi replicar o que já era um modelo de sucesso aplicado pela ANTAQ para que a ANAC e a ANTT pudessem fazer. E assim foi feito. A gente está aí já com 2 edições, 2 apurações, e o retorno é muito positivo. As metodologias são diferentes, a forma de adesão é diferente, alguns são voluntários ou não, mas é muito saudável e muito gratificante ver a competição saudável entre as concessões, entre os atores do setor, buscando sempre um compromisso com a sustentabilidade, com as mudanças climáticas, com o compromisso social, né, que nada mais é o que a gente faz aqui, nas palavras do ministro. Hoje, da abertura, o nosso maior cliente é a sociedade brasileira. Então, a gente tem o dever de entregar infraestrutura de qualidade. E a gente está muito contente, né, de fazer essa entrega hoje aqui. E, além da entrega dos prêmios, nós temos também o lançamento do livro Via Viva, que é um livro que conta com artigos técnico-científicos, também está na sua sexta edição. Foram várias submissões, todos os artigos têm aderência com o tema do seminário, né, que é na Rota ESG, oportunidades para o setor de infraestrutura. A gente teve apoio de diversos professores, participantes da academia, de forma voluntária, que apoiaram nesse livro. E eu espero que vocês tenham uma boa leitura, um bom evento e uma boa premiação. Muito obrigada e boa noite. Agora iremos reproduzir um breve vídeo institucional sobre as ações direcionadas à sustentabilidade desenvolvidas pelo Minfra.
Sustentabilidade é o caminho para o futuro e é o principal pilar de investimentos em projetos de infraestrutura aqui no Brasil. Quer saber de onde vem esse investimento e como apostar em uma infra mais sustentável? A gente te conta! Precisamos ter em mente que a expansão econômica de um país depende diretamente de uma infraestrutura de qualidade. Por isso, é necessário superar alguns desafios para atrair novos investimentos e impulsionar a retomada do desenvolvimento nacional. E foi o que o Minfra fez. Inovou nos últimos anos, fazendo parcerias nacionais e internacionais que proporcionaram transportes mais econômicos e menos poluentes. E tem mais! Cada modo de transporte é acompanhado por um Índice de Desempenho Ambiental, IDA. Um bom exemplo de incentivo ao investimento sustentável foi a pré-certificação de 3 grandes ferrovias com títulos verdes, Green Bonds, pela Climate Bonds Initiative, CBI, a Ferrovia de Integração de Oeste-Leste, FIOL, a Ferrovia de Integração do Centro-Oeste, FICO, e a Ferrogrão. Assim, com a pré-certificação, os concessionários dessas 3 ferrovias poderão emitir os títulos verdes e dar mais visibilidade a essa causa tão importante. Trilhando o caminho da sustentabilidade, é importante dizer que o Brasil já tem quase 45% de matriz energética sustentável e cerca de 60% do território brasileiro é coberto por vegetação nativa. Com uma agenda tão robusta e alinhada aos padrões ESG, que integra meio ambiente, responsabilidade socioambiental e governança corporativa, podemos cada vez mais. O Minfra respeita o licenciamento ambiental e monitora suas condicionantes em todos os seus empreendimentos. O país está pronto para se desenvolver com sustentabilidade. E para cumprir essa missão, o Minfra busca integrar as principais tendências tecnológicas e inovações do setor, para estimular o desenvolvimento de pesquisas e estudos nessas áreas. O Minfra tem como aliada as novas tecnologias, que têm um papel importante na descarbonização. Os avanços sobre o hidrogênio verde, os combustíveis sustentáveis de aviação e eletrificação de frotas são apenas alguns exemplos. E equilibrar a matriz de transporte contando com o apoio das ferrovias, das hidrovias e da cabotagem é a oportunidade de descarbonizar o setor. Outro desafio são os eventos climáticos extremos. Cada vez mais frequentes, eles têm colocado à prova os esforços para reduzir as emissões de gases que causam o efeito estufa e para tornar a nossa infraestrutura cada vez mais resiliente. Para contribuir com essa resiliência climática, precisamos entender a quais impactos a infraestrutura estará sujeita, não apenas no cenário atual, mas também no futuro. Por isso, o Minfra já está analisando o risco climático de 3 dos 4 modais de transporte que estão sob sua responsabilidade: o rodoviário, o portuário e o ferroviário. Tudo isso por meio da parceria com a agência de cooperação alemã, a GIZ. Ah, e os resultados dessa análise estarão disponíveis em breve para qualquer cidadão. Ainda podemos destacar o Via Viva, um fórum que acontece anualmente para falar sobre os principais temas socioambientais de infraestrutura de transportes. Este é um encontro entre a sociedade, os investidores e o governo. Por lá são debatidos as melhores práticas socioambientais, os desafios de cada setor, o crescimento sustentável e muito mais. Fazer com que todos os modos de transporte se integrem e cresçam de forma sustentável é um dever. E essas são algumas ações para preservar nossos bens mais preciosos, a natureza e o futuro do nosso planeta. Daremos início agora à entrega dos prêmios, começando com o modo portuário. Então, para tanto, eu gostaria de solicitar, ao lado do púlpito, a presença da senhora Marina Cavallini Bailão, assessora da Secretaria Executiva do Minfra, e do senhor Alcir de Oliveira Júnior, assessor especial da Secretaria Executiva do Minfra. Nesse momento, solicito a presença da senhora Ingrid Pantoja Machado, presidente do Conselho de Autoridade Portuária do Porto Organizado de Santarém, para receber o prêmio de terceiro colocado do Via Viva na categoria Portos Públicos.
Parabenizo o Porto de Santarém e peço que retornem aos seus lugares. Solicito agora a presença do senhor José Renato Fialho, superintendente da ANTAC, e da senhora Flávia Nico, coordenadora-geral de descentralização e delegações da Secretaria Nacional de Portos e Transportes Aquaviários, para a entrega do prêmio de segundo colocado na categoria Portos Públicos. Para tanto, gostaria de solicitar a presença do senhor João Paulo Ribeiro Santana, diretor de Meio Ambiente do Porto de Paranaguá, para receber o prêmio de segundo colocado do prêmio Via Viva na categoria Portos Públicos. Parabéns, obrigada. Agora solicito a presença da senhora Larissa Morim, subsecretária de Sustentabilidade do Ministério da Infraestrutura, e a senhora Gabriela Costa, superintendente de fiscalização da ANTAC, para fazerem a entrega do prêmio do primeiro colocado na categoria Porto Público. Para tanto, solicito a presença do senhor Fábio da Veiga, superintendente do Porto de Itajaí. Parabéns ao Porto de Itajaí por esse prêmio. Solicito que o senhor Fábio da Veiga aguarde comigo mais um momento para algumas palavras. Aos demais, solicito que voltem aos seus lugares. Boa tarde a todos. É com muita felicidade que o Porto de Itajaí recebe mais uma vez uma premiação relacionada à gestão ambiental e governança. O IDA, a gente tem uma estreita história junto ao IDA, salvo engano, foram 13 ocasiões divulgado o índice. Em 7 delas, o Porto de Itajaí ficou em primeiro lugar e outras 6 ficou em segundo lugar. Isso tem trazido não só para as operações portuárias, mas, sobretudo, para toda a comunidade, porque, juntamente com um trabalho com a Universidade do Vale Itajaí, que também é oriunda de uma fundação municipal, e como nós também somos uma autarquia municipal, está desenvolvendo todo o mercado junto a essa atividade ambiental de empresas especializadas e serviços nessa área. Então, a gente vê que é um trabalho que, a longo prazo, vai dando resultado para toda a economia regional. Então, agradeço ao Ministério da Infraestrutura, aos órgãos, à Secretaria Nacional de Portos, a ANTAC, por, ao longo dos últimos anos, estar desenvolvendo tão importante trabalho. Muito obrigado e boa noite a todos. Agradecemos as palavras. Agora nós iremos projetar um breve vídeo institucional do Porto de Itajaí. O Programa de Monitoramento Ambiental da Região de Influência do Porto de Itajaí é um serviço desenvolvido pela Univale para a Superintendência do Porto desde 2005. O programa é executado em atendimento às condicionantes ambientais de operação do Porto de Itajaí e licença ambiental de operação da dragagem de manutenção do canal de acesso ao porto. O projeto é dividido em diversos subprogramas de monitoramento, que abordam aspectos biológicos, químicos, físicos, oceanográficos e geológicos, além do resgate e reabilitação de fauna nas instalações portuárias e adjacências que indicam a qualidade ambiental. Essa parceria começou no ano de 2005, quando o Porto de Itajaí teve a sua licença ambiental de operação concedida. Foi um dos primeiros portos no Brasil a obter. A Univale vem exercendo um trabalho muito profícuo e que tem, além de mantido as condicionantes das nossas licenças ambientais,
temos evoluído muito mais ainda na questão de sustentabilidade e na questão de relação porto-cidade. O monitoramento ambiental é uma medida preventiva. Então é feito um acompanhamento sistemático, continuado, dos parâmetros ambientais que vão determinar a qualidade daquele ambiente em questão. Qualquer problema que seja determinado com relação a esses impactos, acende o sinal de alerta para que medidas de gestão sejam tomadas. A Univale faz a coleta contínua e sistemática de dados ambientais em várias áreas de conhecimento. Coletamos informações para subsidiar o diagnóstico ambiental. É esse subsídio que vai permitir que ações sejam tomadas no sentido de minimizar qualquer tipo de impacto originado pelo empreendimento portuário. Esse acompanhamento que a Univale vem fazendo ao longo desses anos todos, nos aproximou dos pescadores, da qualidade de ar, isso foi melhorando os próprios caminhões, as exigências. A sociedade toda vem ganhando com esse belo trabalho desenvolvido na parceria entre a Superintendência do Porto Itajaí e a Univale, e gerando, além de todo esse benefício, gerando ainda muito conteúdo científico, que os alunos da Univale vêm usando os dados, vêm desenvolvendo esses estudos e a sociedade toda ganha. Reforçamos os parabéns a todos os vencedores. Passamos agora à premiação da categoria Terminal de Uso Privado, TUP. Para tanto, eu gostaria de solicitar, ao lado desse púlpito, a presença da senhora Flávia Nico, coordenadora-geral de Descentralização e Delegações da SNPTA, e do senhor José Moreira Neto, gerente de Desenvolvimento de Estudos da ANTAC. E agora, eu solicito a presença da senhora Juliana Noronha, gerente de Relações Governamentais e Comunicação da Alcoa, para receber, em nome do Terminal Portuário Privativo da Alumar, o prêmio de terceiro colocado no prêmio Via Viva, na categoria de Terminal Uso Privado. Parabéns. Solicito que voltem aos lugares. Agora eu solicito a presença do senhor Felipe Gama, coordenador-geral de Políticas Regulatórias da SNPTA, e da senhora Gabriela Costa. Eu acho que o Irá vai representar a Gabriela Costa. Ah, não, a Gabriela está aqui. Desculpa, Gabriela. Da senhora Gabriela Costa, que é superintendente de fiscalização da ANTAC, para fazerem a entrega da primeira colocada na categoria de TUP, Terminal Portuário do PECEM. Para tanto, solicito a presença da senhora Fernanda Salles, chefe do Escritório de Governo do Estado do Ceará, em Brasília. É porque eu me confundi, eu chamei o primeiro lugar antes do segundo. Tira a foto com ela, entrego dela, e depois a gente chama o segundo. Desculpa. Pois é, o que vale é o prêmio, né? A iniciativa do Porto. Obrigada. Eu gostaria de chamá-la para fazer... Fernando? O breve uso da palavra? Gostaria? Só. Boa noite a todos. Em nome do presidente do Porto PECEM, Danilo Serpa, gostaria de agradecer ao Ministério da Infraestrutura pelo prêmio e reafirmar o compromisso do Porto com as questões socioambientais. Obrigada. Parabéns mais uma vez. E agora, o segundo colocado. Vamos lá. Gostaria de chamar o senhor Uirá, gerente de meio ambiente da ANTAC, e o senhor Paulo Oliveira, gerente de meio ambiente do Corredor Norte, para receber o prêmio de segundo colocado do Prêmio Via Viva, na categoria TUP.
Parabéns ao Porto. Agora sim a gente vai então para o vídeo institucional do Porto de Pecém. Olá, seja bem-vinda. Seja bem-vindo ao Complexo do Pecém. Somos uma joint venture formada pelo governo do estado do Ceará, no Brasil, e pelo porto de Roterdã, na Holanda, o maior e principal porto da Europa. Somos um complexo industrial e portuário com mais de 19 mil hectares. Na nossa área industrial, estão instaladas algumas das principais unidades fabris do Nordeste brasileiro. Nessa área, temos fábricas e usinas de diversos segmentos: metalurgia, logística, fertilizantes, indústria cimenteira, nutrição animal, geração de energia, inclusive de energias renováveis, além de outros segmentos industriais. Tudo isso conectado a um terminal portuário offshore, que está estrategicamente localizado na esquina da América do Sul, o que, na prática, proporciona redução no tempo de viagem para navios que movimentam cargas entre o Brasil e os principais portos dos Estados Unidos, Europa e Oriente Médio. O Pecém é um dos portos de maior profundidade natural no Brasil, com capacidade para receber navios com calado de até 15,3 metros. Nos nossos berços, abrigamos até 10 navios simultaneamente. Nossa infraestrutura se destaca. Para a movimentação de contêineres, por exemplo, possuímos modernos guindastes para operação no pátio e nos navios. Operamos 24 horas por dia, 7 dias por semana, um dos portos mais conectados do Brasil, com linhas de cabotagem e longo curso. E não à toa, em 2021, alcançamos a segunda posição no ranking de movimentação dos portos multicargas da região Nordeste do Brasil. Movimentamos mais de 22 milhões de toneladas, o melhor resultado da nossa história. O Pecém é um hub portuário eficiente e sustentável, pois concede descontos para navios verdes, movidos à propulsão limpa. E está entre os 3 portos brasileiros que mais respeitam o meio ambiente, de acordo com o Índice de Desenvolvimento Ambiental da ANTAQ. Nosso terminal também é conectado à ZPS Ará, a Zona de Processamento de Exportação do Complexo do Pecém, a primeira ZPE a entrar em operação no Brasil. Uma área de livre comércio com o exterior, uma alternativa para empresas com foco no mercado internacional, pois a ZPE Ceará oferece incentivos administrativos, fiscais e cambiais. São mais de 6 mil hectares de área. Somente no setor 1, dedicado à siderurgia e à produção de gases industriais e medicinais, já foram movimentadas mais de 65 milhões de toneladas desde 2013, ano em que a ZPE Ceará começou a operar. O crescimento da Free Trade Zone cearense, como importante instrumento para o aumento das exportações brasileiras, permitiu o surgimento da sua primeira expansão. O setor 2 é uma nova área, conta com mais de 1.900 hectares para receber novos investimentos e reúne condições para a instalação de empresas de todos os portes, incluindo os grandes projetos do Hub de Hidrogênio Verde do Complexo do Pecém. Mais que isso, estamos trabalhando para ser a casa do hidrogênio verde no Brasil. Isso é competitividade, é a transformação diária da economia do estado do Ceará e do Brasil. Aqui, nesse complexo industrial e portuário, geramos mais de 50 mil empregos diretos e indiretos. Uma verdadeira âncora de desenvolvimento. Muito prazer, somos o Complexo do Pecém, feito de pessoas e do compromisso com o desenvolvimento. Parabéns a todos os portos públicos e privados. Vamos passar agora para a categoria rodoviária. Para tanto, então, eu gostaria de solicitar, ao lado desse púlpito, a presença da senhora Larissa Carolina e do senhor Guilherme Sampaio, diretor-geral substituto da NTT.
Ai, só a nossa subsecretária. Nesse momento, então, eu convido o senhor Moisés Basílio, gerente de sustentabilidade da Ecovias do Cerrado, para receber o prêmio de segundo colocado no prêmio Via Viva, categoria rodoviária. Na categoria rodoviária, nós tivemos um empate no segundo colocado, e a concessionária Rota do Oeste também foi premiada. Contudo, por motivos de força maior, o representante dessa concessionária não pôde comparecer. Então, eu solicito que esse prêmio ele será devidamente encaminhado para a concessionária. Agora, eu solicito a presença do senhor Euler José dos Santos. Que só tem a Larissa. Gente, só tem a Larissa. Todo mundo na transição. Larissa, então, vai fazer a entrega do prêmio da primeira colocada da categoria rodoviária. Convido, então, o senhor José Garcia Neto, diretor administrativo financeiro da Triunfo Transbrasiliana, concessionária de rodovias. Obrigada. Senhor José, se quiser fazer a uso da palavra. Boa noite a todos. Bom, inicialmente, cumprimentar o Ministério da Infraestrutura pela iniciativa, cumprimentar todas as agências reguladoras aqui presentes, as demais autoridades e os participantes. Segundo, agradecer o convite. Para nós, da Transbrasiliana, é muito importante estar recebendo esse prêmio. Nós sabemos dessa importância, é o segundo ano consecutivo, e isso demonstra que nós estamos no caminho certo. Muito obrigado. Agora nós vamos apresentar um vídeo institucional na concessionária. Somos parte integrada de um todo, de um ciclo vivo. Acreditamos que promover iniciativas que impactam positivamente o meio ambiente, as comunidades onde estamos inseridos e que fomentam a economia local, contribuem para o bem-estar de todos e das futuras gerações. Além das nossas certificações internacionais, incluindo a ISO 37001, voltada ao sistema de gestão anti-suborno, realizamos muito em prol da agenda ambiental, por meio de programas e projetos relevantes para as comunidades lindeiras da nossa rodovia. Com o projeto Nascentes de Vida, promovemos a educação ambiental para crianças da rede municipal de ensino de Lins. Em 5 anos, quase 3 mil alunos foram beneficiados com o projeto, que ensina os pequenos sobre a importância de preservar os recursos hídricos. Desde 2015, capacitamos mais de 300 professores da rede pública de ensino por meio do programa Multiplicadores em Educação Ambiental, que incentiva o desenvolvimento de ações sustentáveis e adequadas à realidade de suas comunidades por meio do desenvolvimento do caderno do professor. Também realizamos a reposição florestal de mais de 140 mil mudas de árvores nativas em uma área degradada de 70 hectares em Iacanga, às margens do rio Tietê, no interior de São Paulo. Ao longo do trecho sob concessão, contamos com passagens de fauna que auxiliam a travessia dos animais e evitam atropelamentos. Com o programa de monitoramento da fauna, supervisionamos 11 passagens, sendo utilizada periodicamente uma câmera de visão noturna. No projeto Transformar, reutilizamos materiais que seriam descartados, como faixas, banners, feitos de lona e uniformes antigos para confecção de ecobags, estojos, necessaire e sacolinhas de câmbio. Com isso, é possível destinar corretamente resíduos que antes não seriam reaproveitados. Somos signatários do Pacto Global e, anualmente, seguindo a metodologia do Global Reporting Initiative, publicamos nosso relatório de sustentabilidade. Nele, reforçamos o compromisso com a transparência e demonstramos para os nossos públicos de relacionamento os principais desafios, iniciativas e conquistas perante a agenda ESG. Além disso,
Somos selo ouro no programa brasileiro DAD Protocol. O reconhecimento demonstra que o nosso inventário de emissão de gases de efeito estufa alcança o mais alto nível de qualificação no reporte de dados, demonstrando integridade e empenho na monitoração das informações. Diversas iniciativas compõem a nossa agenda social. Implantamos, em parceria com o Instituto Triunfo, o projeto Educação para a Sustentabilidade, que estimula os alunos a desenvolverem iniciativas de impacto social por meio de uma plataforma online que auxilia na criação e no planejamento estratégico de negócios empreendedores, tendo como referência os 17 Objetivos de Desenvolvimento Sustentável. O projeto já beneficiou alunos de Lins, São José do Rio Preto e Badiba City. Também incentivamos a prática esportiva de crianças e adolescentes com o programa Atleta do Futuro, do SESI. Alunos de Guaiçara, Getulina e Lins participam do programa, que promove a inclusão social e a cidadania por meio de diversas práticas esportivas. Atuamos incansavelmente no enfrentamento ao abuso e à exploração sexual de crianças e adolescentes. Somos signatários do programa Na Mão Certa, iniciativa da Childhood Brasil, fundação referência em proteção à infância. E desde 2018, implantamos um programa pioneiro, o Agentes de Proteção, em parceria com o Instituto Triunfo. A iniciativa capacita todos os nossos profissionais para o enfrentamento ao abuso e à exploração sexual. Criamos um procedimento interno para denunciar possíveis casos de violação de direitos na rodovia, no qual o Centro de Controle de Operações e Polícia Rodoviária Federal são acionados para averiguação. Em 2022, com os agentes de proteção, vencemos o prêmio Neide Castanha na categoria Responsabilidade Social. Mensalmente, repassamos o imposto sobre o serviço de qualquer natureza, o ISSQN, para os 22 municípios lindeiros. O repasse pode ser investido pela gestão municipal nas áreas da saúde, educação e infraestrutura, proporcionando mais qualidade de vida para todos. Valorizar iniciativas sustentáveis e que são prioridade para todos é respeitar tudo aquilo que nos rodeia. Afinal, nosso compromisso com a sustentabilidade vai cada vez mais longe. Mais uma vez, parabéns aos premiados. Vamos passar agora para a categoria ferroviária. Convido a senhora Mairina Bailão, assessora da Secretaria Executiva, para fazer a entrega dos prêmios. Solicito a presença da representante da Rumo Malha Paulista, para receber o prêmio de segunda colocada no prêmio Via Viva na categoria rodoviária, ferroviária. Peço que o prêmio seja entregado à senhora Marinês Chielli, especialista em relações governamentais. Vamos aproveitar a presença da Marina para fazer a entrega, então, de mais um dos prêmios. E eu queria convidar também a Larissa Carolina. Não, porque são dois. Para entregar dois prêmios, que são as primeiras colocadas no grupo. Então, eu convido. Não, são duas primeiras colocadas. São duas primeiras colocadas. Senhor Felipe Henrique Silva e Souza, gerente de manutenção de rodantes da Estrada de Ferro Vitória Minas, e o senhor João Júnior, gerente executivo de operações da Estrada de Ferro Carajás.
Parabéns às premiadas. Agora nós vamos projetar um pequeno vídeo institucional das concessionárias. Pelas ferrovias da Vale passam oportunidades. Em cada estação permanece o nosso compromisso de valorização sociocultural, o desenvolvimento local e a preservação do meio ambiente. A Estrada de Ferro Carajás e a Estrada de Ferro Vitória-Minas transportam juntas 62% de todos os produtos que circulam por trens no Brasil de forma segura, monitoradas 24 horas por dia. Os trens de passageiros transportam 1,3 milhões de pessoas por ano. Seus trilhos conectam negócios, pessoas, experiências e aprendizados, levando também sustentabilidade e compromisso social para as comunidades onde atuamos. Compromisso com acesso à educação, promovendo ações para garantir este direito às crianças e adolescentes. Mais do que ligar cidades, as ferrovias trazem consigo valorização e transformação, com ações que produzem um legado positivo e potencializam oportunidades locais. Elas dão visibilidade, promovem a inclusão e a diversidade, ajudam as comunidades a terem sua própria voz e a transformar o seu futuro. Tudo isso alinhado a uma visão ampla de sustentabilidade. Estamos constantemente em busca de inovações que gerem impacto positivo ao meio ambiente, com metas bem definidas e ações para promover a redução de emissões de carbono, como a substituição das nossas fontes de energia. A próxima estação é o futuro. Para os próximos anos, investimentos trarão ainda mais segurança, sustentabilidade e mobilidade para as comunidades. Hoje estamos juntos a milhares de pessoas ao longo das nossas ferrovias, todas conectadas ao nosso propósito de existir para melhorar a vida e transformar o futuro. Juntos! Agora nós vamos passar a premiação do modo aeroviário. Para tanto, eu queria, primeiramente, eu queria registrar a presença do diretor-geral substituto da NTT, senhor Rogério. Guilherme Sampaio, desculpa. Me pediram para deixar um pouco descontraído, eu estou tentando. E agora sim, passando então a premiação, eu queria chamar o nosso secretário nacional de aviação civil, Roney Glasman, para a entrega dos prêmios. Vamos lá. Para a categoria aeroportuária C1, com o número anual de passageiros abaixo de 200 mil, parabenizamos o Aeroporto Estadual de Campos dos Amarais pelo prêmio de terceiro colocado na categoria aeroportuária C1. O prêmio será encaminhado posteriormente para a Rede Voa. É só para registrar a foto. Obrigada. E eu queria convidar agora, então, convidar a senhora Karen Aire Chiguengo, coordenadora de sustentabilidade da Zurich Airports do Brasil, para receber o prêmio de segundo colocado do prêmio Via Viva na categoria aeroportuária C1. Karen, queria aproveitar a sua presença, porque vocês ganharam vários prêmios. Então, está bem representada. Então, para entregar também os prêmios de segundo e terceiro colocados na categoria aeroportuária C3, de passageiros, de volume anual de passageiros igual ou superior a 1 milhão e abaixo de 5 milhões, tendo o aeroporto de Vitória com a terceira colocação e o aeroporto internacional de Florianópolis com a segunda colocação. Tudo! Tá demais. Caramba. Quer ajuda para segurar? Eu vou te ajudar com a mão. Isso. Oi. Pronto. Esse aqui é Vitória. Isso, muito bem. Florianópolis. Tem mais? Tem mais? Segura um prêmio aqui para nós. Vem cá. Aqui, ó. Pronto.
Bom, eu gostaria de registrar a presença do senhor ministro de Estado substituto, senhor Bruno Eustáquio. Bom, agora solicitamos a presença da senhora Marcela Braga Anselmi, chefe da Assessoria Internacional de Meio Ambiente da ANAC. Está presente? Não. Tá. Então, do senhor Rony, para fazer a e do senhor ministro substituto, Bruno Eustáquio, por favor. Não, agora a gente vai chegar nas primeiras colocadas das categorias C1, C2 e C3. Para tanto, eu solicito a presença do senhor Fued Abraão Júnior, superintendente de meio ambiente da Infraero, representando o aeroporto Campo de Marte, vencedor da categoria C1, o aeroporto de Montes Claros, vencedor da categoria C2, com número anual de passageiros igual ou superior a 200 mil e abaixo de 1 milhão, e o aeroporto internacional de Belém, na categoria C3, com número anual de passageiros igual ou superior a 1 milhão e abaixo de 5 milhões. E Montes Claros. Puxa saco. E esse daí, Belém. Belém. Muito bem, aí, ó. Rony. Faz assim. Sim. Isso, vai ficar bonita a foto. Parabéns aos três aeroportos da Infraero. Senhor Fued, se o senhor quiser fazer uso da palavra, por favor. Bom, pessoal, mais um agradecimento, agradecer ao Minfra, SAC, a ANAC, por essa oportunidade. Reconhecer que a Infraero, ao longo desses anos, ela tem feito um trabalho importante para o desenvolvimento da aviação nacional. Reconhecemos também que é um momento de diversificar, de novos atores entrarem. Então, é importante, nesse momento também, considerar a participação e a diversificação das soluções ambientais que os parceiros estão vindo através das concessões. Entendemos que é um novo momento, estamos preparados também para apoiar o desenvolvimento da aviação regional, trazendo requisitos de sustentabilidade, de questões de responsabilidade social também. Então, a Infraero ela passa também por um processo de modernização e ela está pronta para ajudar o governo nesse desenvolvimento da aviação regional que é tão importante. Muito obrigado. Obrigada. Iremos projetar agora um vídeo institucional da Infraero. Visando gerenciar os aspectos ambientais e, com isso, reduzir os impactos provocados pela operação aeroportuária, é importante ter padrões ambientais e sanitários definidos. Dessa forma, dispor de uma política ambiental empresarial abrangente que estabeleça estratégias, diretrizes e objetivos é fundamental. Assim, o planejamento, construção, ampliação e operação de instalações e atividades aeroportuárias estarão orientadas à conformidade legal e corporativa. Nesse contexto, os principais eixos temáticos relacionados aos aspectos ambientais e sanitários no meio aeroportuário são: emissões atmosféricas, reduzir o uso de combustíveis fósseis, energia e recursos hídricos, consumir menos, sendo mais eficiente, perigo da fauna, reduzir ao máximo os focos atrativos de fauna e o risco de colisões, licenciamento ambiental, cumprir o regramento legal, ruído aeronáutico, uso do solo compatível e operações aeronáuticas com menor impacto, resíduos sólidos,
repensar, reduzir, recusar, reutilizar e reciclar. Conservação de solo e flora. Evitar contaminação e erosões do solo. E preservar áreas verdes. Para a Infraero, atuar nesses eixos contribui para minimizar os impactos da aviação, fortalecendo a relação de respeito e responsabilidade socioambiental. A Infraero hoje atua em 4 linhas de negócio: treinamento, serviços técnicos especializados, gestão e operação de aeroportos e linha de negócio de soluções digitais. Todas as disciplinas que permeiam o aeroporto, objetivando o seu desenvolvimento. Nós temos no país mais de 500 aeroportos que são potenciais para ter operação de uma aviação regional. A Infraero, ela atua como sendo um braço técnico desses estados e municípios para viabilizarmos esses aeroportos. A primeira fase é basicamente fazer um diagnóstico daquela localidade, entender como que se dá essa inserção do aeroporto, até na dinâmica municipal, desde estudos ambientais para fins de licenciamento de um empreendimento, até mesmo a viabilidade operacional de aeroporto através dos planos de gerenciamento de resíduos, plano de gerenciamento de recursos hídricos e também o plano de gerenciamento do risco da fauna. No âmbito da manutenção dos aeroportos, temos a medição de atrito e de macrotextura para verificar a aderência das pistas e a macrotextura para verificar as condições de drenabilidade. Também executamos a remoção de borracha de acordo com as periodicidades definidas pelo órgão regulador. Um dos serviços então, que a Infraero presta é o faturamento e a arrecadação das tarifas aeroportuárias. Sistemas, planilhas, identificando oportunidades de valores e receitas que podem ser cobradas naquele aeroporto, aumentando a receita e os valores financeiros que ela pode oferir. Nós temos hoje um total de 38 treinamentos que nós oferecemos, dentre eles cursos obrigatórios e não obrigatórios, no formato ou presencial ou EAD. Todos os nossos treinamentos eles são ministrados por empregados da Infraero, dentro da sala de aula, transmitindo conhecimento e as experiências do dia a dia deles para todos os demais alunos. Então, esse é o nosso grande diferencial, que é o que traz a qualidade dos nossos cursos. A Infraero tem sistemas maduros, homologados pelos órgãos de controle, ANAC, Receita Federal. Não tem parada da operacionalidade do aeroporto com os sistemas utilizados pela Infraero. Com pouco investimento ou com apenas uma inteligência operacional, você consegue retirar restrições que hoje estão aplicadas? A gente desenvolve desde o plano diretor aeroportuário, os planos de zonas de proteção, de zonas de ruído, os projetos de engenharia, estudos de engenharia e a fiscalização de projetos e obras até a entrega do empreendimento concluído ao cliente. Ao longo de todos esses anos, com a diversidade que nós temos em termos de aeroporto, isso realmente criou uma capacidade técnica muito forte na empresa. Então nós conseguimos, de fato, entregar aquilo que é mais interessante, que é a sustentabilidade, a compatibilidade com a sociedade e o desenvolvimento aeroportuário. Bom, agora nós chegamos, então, à última parte da premiação. Agora na categoria C4, para aeroportos com volume anual de passageiros igual ou superior a 5 milhões. Para tanto, convidamos a senhora Larissa Morim e o senhor Rony Glasman para entregar as premiações do segundo e terceiro colocados. Primeiramente, convido o senhor Rogério Coimbra, diretor de Assuntos Corporativos da Inframérica, operadora do Aeroporto Internacional de Brasília, para receber o prêmio de terceiro colocado do prêmio Via Viva na categoria aeroportuária C4. Muito obrigada, senhor Rogério. Agora, eu queria solicitar a presença da senhora Dardânia Leite, gestora administrativa e de qualidade do Aeroporto Internacional de Confins, para receber o prêmio de segundo colocado do prêmio Via Viva na categoria aeroportuária C4.
Gerais consegue. Parabéns, obrigada. Por último, eu queria convidar o senhor Bruno Eustáquio, ministro de Estado substituto do Ministério da Infraestrutura, para a entrega do vencedor do prêmio Via Viva na categoria aeroportuária C4. Gostaria de convidar o senhor Júlio Ribas, diretor-presidente do Aeroporto Internacional de Salvador, para receber o prêmio. Parabéns. Queria pedir ao senhor ministro que retorne ao local, para que o representante possa fazer o breve uso da palavra. Imagina. Boa noite a todos. Em nome da Vinci, agradecer o esforço, parabenizar o Ministério pela iniciativa. Acho que bom, sempre é bom ganhar, não? Já temos ganhado duas ou três vezes, acho. Mas a questão aqui é, sobretudo, o desafio. Acho que nos desafiar como indústria, para integrar isso dentro do nosso DNA, é bem importante. Não? Faz dois, três anos, a Vinci Concessões, ao longo dos seus ativos, no mundo, decidiu promover a mobilidade positiva. Não? E isso é o que estamos, a cada dia, a tratar de fazer. Não? Mas não se faz sozinho, se faz aprendendo dos demais, trabalhando com os demais. Temos um lema na Vinci, que é o verdadeiro sucesso, o sucesso que se compartilha. E acho que esse reconhecimento hoje é para todos os parceiros, tanto de indústrias, os parceiros de Salvador, que trabalham junto conosco no nosso programa de sustentabilidade, e, obviamente, o time de Salvador e da Vinci Airports no Brasil. Muito obrigado. Parabéns. Agora a gente vai fazer um breve vídeo institucional do Aeroporto de Salvador. Quem passa por aqui se encanta com o que vê. A exuberância do bambuzal milenar emoldura a entrada do aeroporto mais sustentável do Brasil. A recepção não podia ser melhor. Daqui do terminal você pode até não perceber, mas desde que a Vinci Airports assumiu a operação do aeroporto em 2018, diversas iniciativas para a preservação do meio ambiente foram implantadas. Promovemos a mobilidade positiva através da redução da nossa pegada de carbono e da preservação da biodiversidade e dos recursos naturais. Afinal, este é um compromisso do Grupo Vinci em todos os seus aeroportos no mundo. Temos metas ambientais desafiadoras, como reduzir o consumo de água pela metade, ser zero aterro sanitário, substituir toda a iluminação convencional por LED, implantar usinas solares para produzir nossa própria eletricidade zero carbono e obter certificação ISO 14001. Por aqui, muitas dessas metas já são realidade. E vamos te mostrar um pouco do que já foi feito. Vem comigo! Nós somos o primeiro aeroporto zero efluentes do Brasil. Isso porque todo esgoto produzido aqui é tratado numa estação moderna com 99% de eficiência. Em seguida, a água já tratada é 100% reutilizada em vasos sanitários no terminal. Nossas torneiras receberam bicos arejadores que diminuem 70% da vazão da água, sem atrapalhar o uso. Também reaproveitamos a água de condensação do sistema de ar-condicionado. Aqui, toda gota de água é valiosa. Com estas iniciativas, já reduzimos cerca de 30% do nosso consumo. E não paramos por aqui. Nos desafiamos diariamente em busca de novas oportunidades e projetos. O nosso objetivo é reduzir o consumo de água em 50% até 2030. No Brasil, também saímos na frente com a implantação da usina de energia solar. Situada ao lado da pista principal, nossa usina tem 11 mil painéis solares com 4.215 kW-pico de potência. Tem capacidade de atender cerca de 30% das necessidades diárias de energia do nosso aeroporto. Também substituímos todas as lâmpadas convencionais por LED. Instalamos equipamentos mais eficientes. Tudo isso ajuda a reduzir a emissão de gases de efeito estufa nas nossas operações,
combatendo o aquecimento global. Possuímos certificação internacional ACA nível 2 e já reduzimos a nossa pegada de carbono em 6,12%. A meta é diminuir em 50% até 2030. Já na aplicação do conceito da economia circular, nos tornamos o primeiro aeroporto do Brasil a ser aterro zero. Isso significa que todos os resíduos são coletados, separados na nossa central de resíduos e enviados para reciclagem ou geração de energia para a fabricação de cimento. Por ano, mais de 1.200 toneladas de lixo são coletadas e reintroduzidas em processos produtivos. Nosso terminal possui coletores identificados em categorias recicláveis e não recicláveis, com sacos em cores específicas para facilitar as próximas etapas do processo. Todas as posições das lixeiras e os pontos de coleta são mapeados e monitorados com a ajuda de um aplicativo integrado a todo o processo de gestão de resíduos do aeroporto. Já imaginaram um mundo sem lixo? Para isso, é necessário que a consciência seja coletiva. Então colabore! A preservação da biodiversidade local também está no nosso radar. Desenvolvemos um criterioso programa de gerenciamento de risco de fauna e já catalogamos mais de 200 espécies de animais encontradas no sítio aeroportuário. Nossa equipe de especialistas monitora e estuda o comportamento da fauna local e desenvolve técnicas inovadoras de captura sem causar danos aos animais. Após capturados, eles são levados para avaliação de médico veterinário, identificados e soltos em locais licenciados. Assim, preservamos as espécies e damos ainda mais segurança às operações, pois já reduzimos em 80% as colisões de aves com aeronaves. Agora você já entende o que torna o Salvador Bahia Airport referência nacional e internacional em sustentabilidade. Nossas iniciativas ambientais são acompanhadas e nossas equipes desafiadas diariamente. Temos foco no desenvolvimento sustentável, deixando um legado para as regiões em que estamos presentes. Este propósito nos mantém conectados, mas ainda vem muita coisa por aí. Estamos juntos, buscando soluções para tornar a mobilidade positiva uma realidade. Mais uma vez, parabéns aos premiados. Gostaria de convidar o senhor Bruno Eustáquio, ministro de Estado Substituto, para fazer uso da palavra. Pessoal, boa noite. Não estava no programa, né? Mas faço questão de fazer aqui, com muita deferência, a Larissa, que conduziu esse processo. Primeira mensagem é de agradecimento a você pela condução, muito dedicada, junto com a sua equipe, na estruturação desses dois dias de evento, construção do programa e articulação para que todos vocês estejam aqui. A segunda mensagem é de que o protagonista desse processo é o resultado que as empresas estão entregando, né? Então, eu fico muito satisfeito quando a gente tem, e a gente observa isso nos mercados envolvidos de infraestrutura, quando você tem empresa pública competindo com empresa privada no mesmo patamar de igualdade, ganhando prêmios tal e qual. Nós podemos presenciar aqui a Infraero, né, junto à Avanci, junto a outras grandes empresas internacionais, podendo, enfim, ser galardeada aqui com essa premiação. Então, as empresas, os senhores, estão de parabéns aqui pelo trabalho que estão fazendo. E a terceira mensagem é que, para que a gente siga nessa agenda, nós temos ainda mais um dia, correto, Larissa? Com algumas novas iniciativas, e que este Ministério da Infraestrutura segue compromissado, não só como hora ativo, que eu sempre costumo dizer, que são os servidores dessa casa e a sociedade brasileira, mas também com as empresas que performam dentro daquele espectro em que o Ministério entende que está dentro da sua agenda de planejamento estratégico e dentro da agenda de sustentabilidade. Um abraço a todos, uma ótima terça-feira. Eu acho que a minha ainda vai mais um pouquinho, mas espero que vocês curtam aí um pouco mais desse evento aí no coquetel que nós vamos oferecer. Um abraço a todos. Muito obrigada pelas palavras. Com isso, nós encerramos a atividade de premiação. E agora nós vamos passar para a última parte, que é o lançamento do livro Via Viva 2022. O livro Via Viva 2022 é uma publicação anual de trabalhos originais, incluindo aspectos de gestão socioambiental de infraestrutura de transportes,
ou que apresentem resultados de estudos ou experiências profissionais sobre o setor de transportes, em especial em relação a políticas, planos, programas e projetos setoriais. Para tanto, temos um breve vídeo sobre essa publicação. Grandes conquistas merecem ser compartilhadas. Desde a sua edição inaugural, ainda no ano de 2017, esta publicação vem fomentando a discussão qualificada para os temas socioambientais que permeiam a infraestrutura de transportes. Iniciou-se a discussão com a gestão socioambiental em concessões de transportes rodoviário e ferroviário. No ano seguinte, a atenção foi dada para a Convenção 169 da Organização Internacional do Trabalho, a conhecida OIT 169, e suas interfaces com empreendimento de infraestrutura de transportes. Depois, foi dada uma atenção para as inovações e as boas práticas aplicadas na gestão socioambiental de empreendimentos de transportes. Em 2020, foram abordados os temas de financiamento verde, infraestrutura resiliente e de baixo carbono, devido à sua importância para o planejamento, gestão e operação das infraestruturas de transportes. No ano passado, a publicação contemplou o investimento verde e a resiliência. Neste ano, o tema escolhido foi Na Rota ESG, oportunidades para o setor de infraestrutura de transportes. Todos os artigos selecionados passam por uma avaliação criteriosa realizada por banca de renomados especialistas, mestres e doutores. E nada melhor do que deixar os próprios membros do comitê técnico para falar sobre o processo de avaliação. Olá, meu nome é Manuel Reis, sou professor e consultor na Fundação Getúlio Vargas de São Paulo. Tenho mestrado e sou engenheiro naval pela Escola Politécnica da USP e tenho um PhD pelo MIT. Neste ano, a concepção da revista Via Viva foi baseada no conceito de preservação ambiental na implantação e manutenção de infraestrutura de transporte, tema de extrema relevância para o Brasil. Para mim é uma honra participar mais uma vez do comitê editorial da revista Via Viva, que é uma iniciativa importantíssima do Ministério da Infraestrutura. A cada ano percebo que aumentam substancialmente o número de trabalhos propostos e também a sua qualidade, o que, de certa forma, torna o processo de análise comparativa mais complicado, mas que é uma coisa muito boa. Muito obrigado. Olá a todos, eu me chamo Sandro Filippo e gostaria de parabenizar o Ministério da Infraestrutura pela escolha do tema do Via Viva 2022, que procura estimular a inserção dos fatores ambientais, de responsabilidade social e de governança no setor da infraestrutura dos transportes. Nós sabemos que as práticas dos princípios ESG, quando estão incorporados nos projetos do governo e nas empresas de transporte e logística do país, trazem sempre qualidade de vida para todos os cidadãos. Os trabalhos apresentados mostraram isso. Nesse sentido, quero parabenizar todos os autores pelos trabalhos apresentados, de muito boa qualidade, por sinal, em especial aqueles que tiveram seus trabalhos aprovados para fazer parte do livro Via Viva 2022. Um abraço a todos e um ótimo seminário. Olá, les habla Valentín Santander Ramírez desde Chile. Quiero decirles que soy miembro del Comité Técnico Evaluador de los Trabajos del Congreso Vía Viva 2022. Quiero enviar un afectuoso saludo al Comité Organizador por este brillante trabajo que han realizado. Y en forma muy especial quiero felicitar y enviar un saludo y incentivar a que sigan trabajando a todos los autores que han enviado excelentes trabajos a este Congreso. Desde Chile, Valentín Santander Ramírez. Via Viva 2022, na Rota SG, oportunidades para infraestrutura de transportes. A publicação deste ano abrange temas como flora, fauna, sociedade, os trabalhadores das nossas obras, o uso e desenvolvimento de novas tecnologias, o alinhamento do planejamento aos Objetivos do Desenvolvimento Sustentável, os ODS. Essa publicação representa uma das mais importantes iniciativas no fomento da produção de conhecimento na área de infraestrutura de transportes e sustentabilidade no Brasil. O Laboratório de Transportes e Logística da Universidade Federal de Santa Catarina, LabTrans, parabeniza aos autores e ao time da Subsecretaria de Sustentabilidade do Ministério da Infraestrutura por essa iniciativa. Parabéns a todos
profissionais da infraestrutura de transportes do Brasil. Tenhamos um bom evento. Agora, a publicação Via Viva deve ser vista como uma imprescindível fonte de inspiração para a continuidade do diálogo construtivo e de outras iniciativas setoriais em um processo contínuo de aperfeiçoamento de sustentabilidade nos empreendimentos de infraestrutura de transportes. Por isso, estamos felizes em compartilhar essa experiência com vocês. Então, temos a honra de apresentar o livro Via Viva 2022, que traz uma coletânea de artigos técnicos científicos que contribuem com experiências e boas práticas alinhadas aos fatores ESG. Esta versão e todas as anteriores já estão disponíveis para visualização e para download. Basta acessar pelo link viaviva.infraestrutura.gov.br/submissão de trabalhos ou pelo QR Code. Pronto! Nos vemos na próxima edição do livro Via Viva! Nesse momento, convidamos o senhor Sandro Filippo, membro do Comitê Técnico-Científico, para receber um certificado de sua participação, representando os demais colegas do Comitê de Avaliação. E pedimos à senhora Larissa Morim, subsecretária de Sustentabilidade, para entregar os certificados. Ele vai receber todos. Prazer. Muito obrigada. Agora, é importante destacar a participação multidisciplinar dos autores. Com bastante peso, se verificou a participação de servidores do DENIT, inclusive alguns com representantes aqui presentes. Ainda, destaca-se a importante participação da Companhia Docas do Rio de Janeiro, bem como do mercado da construção, exemplificado pela Concremate e pela MPB Engenharia, além da intensa participação da academia, com destaque para a COP-UFRJ, para compor o conteúdo desta publicação. Agora convidamos alguns dos seus autores, os verdadeiros responsáveis pelo conteúdo do livro, a receberem um certificado de publicação de artigo técnico-científico. Os autores que estão aqui presentes são Eduardo Pena, Ellen Cristi Trentini, Leandro Eustáquio Tito Muniz e Rodrigo Del Monte Gessulli. Peço à senhora Larissa Morim que entregue os certificados, por favor. Nós temos presente mais alguns dos autores do livro? Obrigado. Não? Nós parabenizamos, então, os demais autores e informo que encaminharemos posteriormente os certificados. Gostaria apenas de citá-los nominalmente. Aline Coelho dos Santos, Andréa Souza Santos, Caroline Machado Costa, Daniel Santana Lanza, Fernanda Borges de Azevedo Ferreira, Fernanda Lemos Costa, Felipe Batista Ribeiro, Gabriela Adriana Pinelli Campanha, Josiane Fialho Gonçalves Gomes, Marcelo Guerreiro, Mônica Viana Veronese, Sandra Zimmermann, Tiago de Oliveira Machado e Vitor Hugo Souza de Abreu. Agradeço a todos e solicito a presença da senhora Larissa Morim, subsecretária de Sustentabilidade, para suas palavras finais. Bom, gente, todo mundo cansado já, né? Prometo ser bem breve, agradecer a presença de todos aqui mais uma vez. Amanhã nós temos os nossos dois eventos paralelos, aviação de baixo carbono, combustíveis sustentáveis e hidrogênio verde. Da mesma forma, transmitido no YouTube, gratuito, online, disponível para quem quiser acessar, conto com a presença de vocês. Eu acho que vai ser um debate bastante gratificante. São dois assuntos que estão
na moda, né, como a gente diz, todo mundo querendo saber. Então, a gente espera, com esse debate, agregar mais ainda a discussão. Convido a todo mundo para fazer um brinde ali no nosso coquetel. Agradecer a nossa parceira de sempre, GIZ. Já ia me esquecendo, porque já agradeci tanto hoje, né, Carol? Sempre durante os nossos eventos, a GIZ sempre trabalhando na parceria aí com a SUSH em todas as questões de mudança do clima, sustentabilidade e nos nossos eventos. Muito obrigada. Boa noite a todos e vamos fazer um brinde.